Oi, gente linda! Tudo bem? Bem-vindas e bem-vindos ao canal. Eu sou a Juju. E eu sou a Kátia. Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos, bem-vindas ao canal. Eu sou a Kátia, Kátia Costa, artesã de costura criativa, usando a sublimação para fazer minhas peças. E aqui no canal você vai encontrar muito o que faz mais sucesso, né? Que são os vídeos de CorelDRAW. Mas tem também os de papo de costura, tem de negócios, tem de sublimação e tem os de precificação. Então, vocês dão uma olhadinha aí no canal que tem tudo para você poder estruturar o teu negócio criativo, tá? Bom, hoje a gente vai ver um vídeo de passo a passo de costura de uma necessaire. Vocês viram passando aí no início, né? É uma necessaire. Ela é um tamanho muito bom para colocar produtos de higiene pessoal. E ela tem um bolsinho que eu chamei de bolso flutuante, porque ela é presa somente dos lados, né? E ela fica ali, ela faz a divisão de dois espaços na bolsa, né? E nesse bolsinho você pode pôr material de higiene bucal. Eu fiz essa necessaire para Juliana, para ela levar para a escola nos dias de educação física, para ela levar essas coisas, sabonete, shampoo, colocar ali dentro o material de colocar os produtos de higiene bucal, tá? Então é isso. O vídeo, ela não é trabalhosa assim. Ela é rápida de fazer, é fácil, porque são passos que a gente já são repetitivos, caixinha de leite, costura do lado, costura de segurança. A novidade é esse bolso no meio. Eu fiz conjunção de materiais, né, utilizando sintético e material sublimado. A única estruturação que eu fiz foi dublar o poliéster no nylon 600. E não tem mais nenhuma estruturação, tá? Então, vocês escolham aí os materiais que vocês quiserem. Pode fazer com tricoline, pode fazer toda de sintético, pode fazer toda do sublimado, à vontade. Então, podem usar o que vocês quiserem. Pode trabalhar, ela é tranquila para trabalhar na máquina doméstica. Quem for fazer com tricoline, coloca uma manta, né, para poder estruturar. E quem for fazer no sintético, não precisa nenhuma estruturação. Como uma necessaire que vai levar produtos que molham, né? Ou que podem derramar, o forro dela é todo impermeável. E aí eu usei aqui a tela impermeável, né? Ela é vendida assim. Mas ela é muito parecida com o nylon emborrachado aí do Brasil. Que mais? Então, eu espero que vocês gostem. Não esqueçam de deixar like, comentar aí embaixo. E se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Recados dados, avisos. Vamos então lá fazer essa peça, tá bom? Vem comigo. Bom, pessoal, vamos para os materiais que a gente vai utilizar. Vocês viram aí no começo as medidas, então eu não preciso passar, né? Vou só dizer como eu fiz, e aí a escolha de cada um: fazer todo sublimado, fazer no tricoline, fazer no sintético, aí é com vocês, tá bom? Eu vou usar duas partes dessa daqui, dessa arte. Eu não mostrei como fazer essa arte, gente, porque eu peguei essa faixa já assim no Google, tá? Dessa bonequinha Anec aqui, ó. Então, eu vou usar essas duas partes com essa parte aqui do forro. Isso aqui é o forro, tá? Ó. Isso aqui é o forro.
Isso aqui é um sintético rosa. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou botar uma aqui e outra aqui. Pra quê? Pra que quando virar, elas fiquem com esse detalhe aqui no meio. Eu fiz esse detalhe com 14 centímetros. Mas isso aí vai depender de você. O que você quer? Se de repente você quer essa faixa menor, ou quer a parte sublimada maior e só um pedacinho de sintético pra ficar mais barato, a peça, tá? Aí é decisão de vocês. Esse aqui é o forro dessa parte. E aqui é um bolsinho interno que eu vou unir aqui, tá? Por que que eu vou unir? Porque se eu poderia até ter feito, mas eu aproveitei pedaços da arte aqui, né? Do papel da arte para poder fazer esse detalhe aqui também. E aí, eu vou unir aqui no meio, tá? Para poder ficar assim. E vou cortar a parte do forro. Não cortei ainda porque eu não sei se eu vou usar forro branco, se eu vou usar forro, o mesmo forro. Ainda tô pensando, tá? Só que é uma necessaire que a Ju vai levar pra escola nos dias de educação física. Então ela vai colocar sabonete, shampoo, essas coisas que molham. Então por isso que eu tô colocando esse forro impermeável aqui. É chamado de tela impermeável aqui, tá? Então, por isso que eu tô colocando esse forro. Aqui dentro, eu também vou colocar, porque aqui dentro é um bolsinho, ela pode colocar escova de dente, pasta de dente, material de higiene bucal, né? Então, esses dois aqui são o bolsinho. Eu fiz também, também foi uma faixa que, quando eu coloquei a NEC no Google, veio um monte de coisa, eu escolhi essas duas. Essa pra fazer o bolso e essa para fazer a parte de fora. Então, como eu disse, eu ainda não sei qual é o forro que eu vou colocar aqui, mas ele vai ser do tamanho aqui da nossa peça, tá? E esses dois são os zíper que ela escolheu. Assim, esse rainbow, né? Esse aqui é o da parte de fora e esse do bolsinho de dentro. E os dois cursores estão aqui, que são esse aqui para a parte de fora de coração e esse aqui para o bolsinho interno que tem uma libélula, ó. E aqui tá a etiqueta eu fiz com esse fundo azul. Eu deixei aqui o papel para não sair, né? Que eu fiz com, como é que é o nome daquele negócio, filme de recorte, tá? Então esse é o material que a gente vai precisar. Ela é rápida, não é difícil de fazer, tá? A novidade dela é esse bolso interno, então, que é como se fosse uma necessaire dentro de uma necessaire. Então, vamos começar? Para esse projeto, eu tô usando agulha 16 e linha de nylon 600, tá? Tanto na bobina como em cima. Como eu já falei aqui, se você vai costurar em máquina doméstica, ela é super tranquila para fazer, tendo a linha correta e a agulha correta. A agulha você usa aí de 16 para cima e a linha em cima pode ser de poliamida, de nylon 60, ou pode ser, e na bobina não pode, tá? Não coloca a linha nylon 60 na bobina, que senão você vai estragar sua máquina. Coloca uma linha de poliéster normal, de costura, que tá tranquilo. Isso na bobina, tá, gente? Em cima você pode usar de nylon 60 tranquilo, tá? Então, nós vamos começar aqui, ó, com prendendo as partes aqui do... Esse aqui tá com uma fita, deixa eu tirar. Esse aqui é um sintético bem fininho, tá? Ele não chega nem a ter 8 milímetros de espessura. Eu acho que ele tem 4 ou 5, alguma coisa assim.
comprei aqui. Então, assim, não adianta falar nome porque os nomes são diferentes, né? Mas é um sintético, você escolhe aí. Geralmente vocês me veem usando Prada. Mas eu comprei esse daqui pra testar e vamos ver o que vai dar. Ó, vou colocar aqui os clips, que vocês sabem que eu sou dessas, né? Vou colocar clipse. E a gente vai costurar com ponto 3, dando retrocesso no início e no final, um pé de máquina. Da industrial, que é 0,5. A peça toda vai ser assim, tá? Então, vamos lá. Vou pra máquina, mas volto depois pra mostrar pra vocês como é que ficou. Pronto, passei um pé de máquina, retrocesso no início, no final, ponto 3. Agora eu vou fazer a mesma coisa desse lado, né? Que é uma frente e um atrás. Parte da frente, parte de trás da necessaire. Pronto, vou fazer a mesma coisa, passar uma costura. Depois, eu vou virar e rebater aqui, em cima do sintético. Tô jogando esse material, ó, pra baixo. Então, eu vou passar uma costura com um pesponto número 4, com meio pé de máquina aqui, e depois que costurar essa também. Gente, ó, só vou mostrar aqui o posicionamento na máquina, tá? Aqui, ó, esse calcador fica pra fora, tá? É aquele ponto que vocês já sabem que eu faço. E eu vou costurar em cima do sintético. Joguei o material, ó, essa parte do material, toda pra parte do sintético, tá? E vou, ó, dar um retrocesso no início e no final com ponto 4, tá? Aí vai ficar aquele pesponto fininho que eu sempre faço na ponta, tá bom? Então, eu vou fazer e volto pra mostrar pra vocês. Pronto, meninas, ó. Já fiz a junção das duas partes. Olha que ponto bonito. Ó, né? A linha também é bonita. Aproveitei e coloquei a etiqueta, tá? E agora nós vamos prender o zíper na peça primeiro, né, pra gente poder colocar o forro e cortar as caixinhas de leite. Então, nós vamos pôr ele aqui, vou deixar, qual é o lado que eu vou deixar? Ela vai entrar por aqui, né? Então, eu vou deixar mais, sobrando mais pra cá. Vou colocar clipses, que vocês sabem que eu não consigo sem clipes, né? Vou entrar na máquina. Passar uma costura aqui na ponta. Não vou passar a costura ainda perto da cremalheira, só depois, tá? Depois eu vou destacar isso aqui e fazer a mesma coisa aqui. A mesma costura aqui na ponta que eu vou fazer, eu vou fazer do lado de lá. Pra depois eu mudar o ponto e fazer os pespontos, ok? Aí, ó, agora é o lado de lá que vai ficar sobrando, né? Vou prender aqui. Ó, dentinho pra baixo. Vou aproveitar antes de colocar, fazer o pesponto aqui, pra mudar o ponto da máquina, vou fazer já a união aqui, tá? Ó,
frente com frente. Vou fazer uma costura de um pé de máquina. Vou colocar aqui os prendedores. Um pé de máquina, retrocesso no início e no final, ponto 3. Pronto. Agora a gente vai fazer o pês ponto aqui e lá. Esse aqui eu vou abrir assim, ó. Pra fazer o pês ponto, tá? Ó. Quem quiser levar na máquina, leva, mas eu não vou levar, não. Vou fazer assim. Vou passar aqui a dobradeira pra ajudar. Eita, saiu o negócio. A estrutura dessa peça tá só as partes sublimadas no nylon 600, tá? Eu não coloquei mais nada e não vou colocar. Eu quero que ela fique uma necessaire mais leve. Por quê? Porque a Juliana vai colocar na mochila. Então, se ficar muito grosseira, vai atrapalhar os livros, né? As coisas que ela vai levar. Então, eu vou fazer com só a parte sublimada no nylon 600 e aqui é sintético. Então ela vai ficar bem molinha, não vai ficar grosseira. Agora vamos passar uma costura em cada lado da aqui da ó, ponto 4. Deixa eu colocar logo na máquina para poder isso aqui ficar assim. Aqui, ó. Um pé fica pro lado de fora e o outro faz o acompanhamento. E ponto. Eu não vou botar no 4, não, porque aqui é fundo, né? Eu não quero que fique muito aberto. Então, vamos fazer com 3,5 esse peixe ponto. Eu vou prender aqui com retrocesso e vou arrumando aqui pra ele não dobrar. Bota essa linha pra trás. Esse aqui tá pronto. Agora eu vou fazer o peixe ponto na peça. Depois a gente põe o zíper aqui, tá? Aí, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Fica melhor pro fundo. Então, o que eu fiz nesse, né? O peixe ponto que eu fiz nesse, que é virar o forro pra trás, pra prender aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz aqui também e fiz no bolsinho, onde eu coloquei o zíper no bolsinho, aqui e aqui. Agora nós vamos terminar esse bolsinho. Vou colocar, vou aproveitar e vou colocar o zíper, o cursor nos dois e depois a gente termina esse bolsinho, tá? Pronto, ó. Cursor colocado. Né? Ele vai fechar pra cá e abrir pra cá. Então, eu coloquei ele aqui. Eu sempre corto esse pedacinho, ó, só da cremalheira, porque eu fico com isso aqui pra poder puxar, tá? Assim. É, esse zíper, eu vou colocar assim, pro bolsinho poder ficar assim, ó. Porque ele é muito... né, uma parte vai entrar aqui nessa parte para não ficar tão grosseiro.
Então, ó, vamos puxar o forro pra cá. E prender aqui. E agora esse forro pra cá. E prender aqui. E aí a gente vai passar uma costurinha de segurança aqui na ponta. Ó, muito cuidado pra não passar em cima dos dentinhos. Agora eu vou fazer um processo. E vou rodando aqui a manivela pra passar em cima desse zíper. Agora eu posso refilar. Aqui as linhas também. Pronto. O cinto tá pronto para aplicar depois na necessaire. Agora o que a gente vai fazer? Cortar as caixinhas de leite. Tá? Eu vou marcar aqui o meio, juntar costura com costura. Aqui. Por um eclipse. Ó. Costura com costura. Põe um eclipse. Por esse lado. Costura. Com costura. Põe aqui. Agora vamos ver aqui, ó. Esse aqui também tem que estar certo, ó. Ó. Costura com costura. E agora aqui. Ó. Tem que ficar certinho. Pra na hora que a gente desvirar, isso aqui tá certo. Vou puxar aqui essa parte pra poder fazer a caixinha de leite. Logo dos dois materiais juntos. Uma caixinha de leite de 4 centímetros para ela poder ficar com 8, tá? De profundidade. Vamos lá. Vou pegar a régua. Vocês já me viram marcar a caixinha de leite, né? Aqui, como não tem costura ainda, então é lateral com lateral, certinho aqui, ó.
E aí eu vou passar a caneta que eu coloco com ferro, que depois eu uso até o queimador e sai. Agora o lado de cá. Ó, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Cuidado para não cortar demais. Isso aqui não se joga fora, tá, gente? Isso serve para depois fazer um puxador ou alguma coisa assim. Agora vamos colocar, né, o bolsinho. Eu vou marcar 4 centímetros aqui na caixinha de leite, tá, gente? E está dando aqui do final, né? 8 centímetros. Porque se eu tenho uma caixinha de leite de 4, vou ter 4 aqui e 4 aqui. Vamos ver aqui se ficou certo. 8. Isso aqui. Bom, agora a gente vai prender esse bolsinho aqui nessa marcação que a gente fez. Vou deixar a régua aqui porque eu posso precisar. Para isso eu vou ter que abrir aqui, né? Porque eu vou colocar só no forro. Eu vou prender ela no forro. Então eu vou abrir aqui. Deixa eu tirar isso aqui. E colocar ela aqui, ó. Na nossa marcação. Lá no cantinho. Ó. Pronto. Agora a gente vai passar uma costura de segurança aqui. Na pontinha, tá? Porque é costura de segurança. Ó. Tira a parte de trás e passa só aqui. Meio pé de máquina, tá? Vou botar o ponto no 3,5. Por causa... Aqui, ó. Cuidado quando passar aqui.
Bom, meninas, o que que eu fiz aqui? Ó, uni aqui. Tá vendo? Pra gente poder fechar, né? Coloquei o bolsinho aqui e pus pro lado avesso, né? Desvirei a peça. E agora nós vamos costurar unindo aqui. Eu vou ter que abrir aqui pra poder deixar o espaço pra desvirar, né? A peça no final, ela tava toda junta. Ou então eu posso deixar aqui. Não, na lateral não vou poder deixar porque eu vou ter que costurar o bolso. Então eu não vou poder deixar na lateral, tem que deixar embaixo. Então eu vou abrir aqui. E vou costurar embaixo, né? Deixa eu pôr aqui. Eu vou ter que costurar um pedaço para poder fazer as caixinhas de leite. Então, eu vou costurar até aqui e até aqui. Os dois dedos de cada lado. Ó, a primeira coisa que eu fiz foi unir essas duas costuras. Elas precisam estar iguaizinhas para que a simetria aqui na hora, né, o alinhamento fique correto. Então, vamos botar aqui, ó, costura com costura, por aqui em cima e por aqui. Tá, costura com costura. Depois a gente alinha aqui. Eu não vou passar o cursor, costura em cima do zíper, eu vou chegar aqui bem pertinho, porque eu tô colocando ele em pezinho, ó. Eu quero que ele fique em pezinho, tá vendo? Aqui pra trás. Então, aqui eu vou chegar aqui bem perto, e quando eu vier costurando aqui, eu vou parar também aqui bem perto. E o zíper não vai ficar costurado. Queimei aqui, e agora queimar esse lado. Aqui eu vou cortar um pouquinho, vou deixar só um pedacinho, que é pra não sair, né, daqui. Então, primeira parte, alinhar aqui. Segunda parte, alinhar aqui. Queimar o zíper, deixar esse pedacinho. Deixa eu ver esse lado. Que a gente alinha e o negócio sai, né? Na hora de costurar, tem que... Eu acho até que eu vou começar a costurar por aqui. Pra eu não perder essa marcação. E é importante que esse aqui esteja certinho, gente. Porque fica feio, né? A linha uma em cima, outra embaixo. Então, vamos alinhar aqui. Ó, eu alinho e ele sai do alinhamento. Então, tem que colocar um clips bem em cima. Um aqui do lado. Vou botar outro aqui e um aqui embaixo. Então, os alinhamentos estando corretos. Deixa eu ver aqui se tá correto. Tá, aqui tá. Ó. E aqui também. Então, gente, eu vou primeiro costurar essas partes que precisam de alinhamento, tá? Aqui, aqui, depois aqui e aqui, tá? Vou chegar bem perto pra não sair a costura na hora que tiver pro calcador não empurrar, tá? Então, ó, vamos ver aqui como é que vai ficar. Um pé de máquina, tá? Ó. E eu vou pôr na costura 2,75. Vamos ver aqui se vai ficar certinho. Se não ficar, eu vou ter que tirar. Ó, só prendendo aqui. Eu trouxe uma costura só pra... Depois a gente vai fazer a costura toda. Eu só quero ver se vai ficar certo.
Ó, correu, ó. Deixa eu ver do outro lado se ficou certo. Certinho. Aqui tá certo. Agora aqui desse lado. Eu tô pondo o calcador bem em cima, que é pra não deixar correr, tá? Já foi aqui. Agora vamos aqui no zíper pelo lado de cá. Depois a gente costura o outro lado. Quando for costurar tudo, costura o outro lado, porque eu não quero soltar esse... bem, chegar bem aqui, ó. Mas não vou passar em cima. Eu quero ver se ele vai ficar em pezinho como eu coloquei. Ó, ficou em pezinho, tá vendo, ó? Aqui, ó. Ficou em pezinho. Agora vamos pro outro lado. Deixa eu colocar um prendedor aqui, porque eu vou soltar esse lado aqui. Vamos ver se vai ficar em pezinho também, né? Ó, esse. Ó, já desceu. Vou ter que puxar desse lado. Ficou com o pezinho. Então, agora que essas partes estão presas, eu posso passar a costura. Então, eu vou vir aqui onde eu parei essa costura do zíper, ó. Onde eu parei, não, aqui em cima. É assim que eu fiz, né? Então, vamos assim. Então, um pé de máquina. Retrocesso aqui, porque aqui tem uma caixinha de leite que a gente vai puxar, né? Ó, vou ter que puxar o bolso e colocá-lo aqui na linha que a gente fez aqui da marcação. Ó, vou por aqui, vou por um clipe, que a gente vai costurar primeiro ele, o bolso. Costurando agora, porque ficaria ruim costurar essa parte aqui com esse bolso preso. Então, a gente vai, ó, eu acho, é, vamos costurar primeiro ele, né? Uma costurinha de segurança, uma ponta só pra prender, tá? Depois a gente vai passar a costura pra prender o forro aí. Passa de um pé de máquina. Ó, arruma bem ele aqui na marca, pra ficar retinho. E vamos passar uma costura.
Eu nem vi se eu prendi ele na parte da... Era pra ser na parte de trás, mas eu não me atentei a esse detalhe, gente. Deixa eu ver se na sorte foi. Claro que não, né? Lady Murphy. Claro que foi na frente, né? Mas eu vou deixar. Não vou... usar, não. Agora vamos arrumar aqui. Ó. Puxar esse forro pra cá. Não tem problema ficar assim, não, tá? Isso mesmo. Agora a gente vai puxar aqui. Quando a gente fizer a caixinha de leite, fica direitinho. Aqui. Logo aqui. Pronto. Agora vamos costurar aqui. Agora sim, um pé de máquina. Agora vamos fechar as caixinhas de leite. É, eu vou mostrar uma e depois as outras eu vou fazendo, tá? Vou mostrar uma com calma e depois acelero o vídeo. Ó, abre bem. Vou começar aqui. Vamos abrir o zíper pra ficar melhor de amassar aqui, né? Cadê? Poder abrir bem e fazer essa caixinha de leite certinha, ó. Ó, aqui tem que bater, aqui, ó, tem que bater, ó, retinho, tá vendo? Retinho. Põe um clips. E aqui também tem que bater. Para isso a gente tem que e mexendo na estrutura aqui da... Ó. Aqui eu vou pôr um pra cada lado, tá? Para esse lado para eu poder prender isso aqui. A gente capricha na caixinha de leite para ela ficar retinha, porque aí o fundo fica bem bonitinho, tá bom? Ó, um pé de máquina, retrocesso no início e no final. Apoiar aqui para poder ela não dobrar. Fechamos uma. Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer as outras três, né? A outra daqui e as duas daqui e volto com vocês. Bom, meninas, ó.
caixinhas de leite fechadas. Cortei os excessos, já limpei. Agora eu vou dar só uma queimadinha nessas linhas, né? Porque essa linha de nylon desfia. Vou queimar tudo aqui. Fiz uma costurinha, né? Não pegou aqui. Acho que agora tá tudo certo. Então, agora o que eu vou fazer? Vou desvirar, desamassar, ajeitar ela toda, fechar o forro com uma costurinha aqui, tá? Costura na máquina mesmo. Quem quiser fazer ponto invisível pode fazer, mas eu vou costurar na máquina bem na beirinha aqui, tá bom? E volto pra mostrar pra vocês como é que ela ficou. Volto não, vou deixar o vídeo passando aí, né? E geralmente como eu faço, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijinhos, fiquem com Deus. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho. Beijinhos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.